Propranolol, só uso para isso. No vídeo de hoje eu vou te contar como é que eu uso essa medicação que é usada aí a rodo, né? E por que tem um pouco assim de preconceito com essa medicação. Vamos lá. A medicação propranolol é uma medicação muito antiga, né? É uma medicação que já vem sendo usada há muito tempo. Não que ela seja ruim, ou também não que ela seja muito boa. Ela tem algumas particularidades que não me atraem muito. Então vou te dar aqui três situações em que eu uso bastante essa medicação. Mas olha só, antes de você curtir esse vídeo ou se inscrever no canal, eu peço que você assista ele todinho. Aí se você achar que vale a pena, você já curte e se inscreve no canal. Combinado? Se você achar que não vale a pena, deixa aqui nos comentários. Doutor, não gostei por causa disso, isso e aquilo, tá bom? Então aqui eu vou dar a minha opinião. Vamos lá então. Primeiro caso que eu uso essa medicação é para enxaqueca. Ela é uma boa medicação utilizada para enxaqueca, realmente. Eu vejo muitos pacientes que têm um resultado satisfatório. Então, para mim, ok, dou um ok já para a medicação nesse ponto. A segunda situação que eu uso o propranolol é na crise tireotóxica. Falei grego, né? Com certeza. A crise tireotóxica é aquele paciente que tem hipertireoidismo e tá naquela crise aguda, né? Fazendo taquicardia, fazendo outras manifestações adrenérgicas, né? Então, por causa da adrenalina, devido à tireoide. Nesse caso, eu uso também, eu acho muito bom. Acho muito bom. E outra utilização que a gente tem, a terceira aqui, é no caso de varizes esofagianas. O paciente hepatopata, aquele paciente que tem problema, tem uma hipertensão portal, que é no sistema porta do fígado, ele costuma ter varizes esofagianas, varizes no esôfago mesmo. E essa medicação ela se mostrou muito boa, tanto na profilaxia primária e secundária. Bom, então isso aqui foi a minha opinião a respeito do vídeo, a respeito dessa medicação, desculpa, o porquê que eu uso, quando eu uso ela. E se você quer saber por que eu não uso ela em outras situações, deixa aqui para mim nos comentários que eu faço um vídeo especialmente para você, te contando o porquê que eu não uso muito na situação cardíaca em si, tá bom? Bom, eu espero ter ajudado, um abraço e até o próximo vídeo.